Keep on working, got purpose and worth. Music's my cure in this world, is my purse. Get rid of this curse, whatever reverse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to sleep, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. I keep on working, I got it on track. You're gonna see my name up on a flag. I sail the ship and I'll never come back. I keep this bitch on a line to attack. Never look back. Aí família, plano de ficar embaixo da carteira no recreio. Antes do tio chegar aqui na sala, me escondi. Aí nem me viu. Agora eu tô aqui na sala, toma. Nice, caralho, nice, foi. Deu certo. Vamos, família. Tamo vivo na noite. Ai, caralho, tá se aproximando. Ai. Ah, não, é no B. É no B. Vamos. Os moleques chegando. Liguei pra eles. Você é da parte da sonoplastia. É, tô louco! Ligou a cabeça dele. Ligou o microfone? Ai, na cabeça. Vai. Ai, não, pera, não. É a mídia, né? Tá ligado, né? Ah, não, pai. Ah, deve fazer uma luz, só que não fala. Já na apresentação do ano passado, dia de peça, né? A gente já desce aqui pra dar aquela zoada. Vai ser igual ano passado, a Seara Vermelha. A gente tava treinando, a gente vai ter que ir lá. O que você acha que vai ser a festa desse ano? Mano, vai ser uma bosta igual do ano passado, né? Quase cair essa porra desse aqui. Verdade, vou até colocar o trecho aqui, ó. Esse ano é pelado, né? Esse ano é pelado, tá ligado? Só tem que ser pelado. Tem que ser pelado. É que o pessoal tá com roupa agora, mas daqui a pouco, ó. Aí, pessoal, foi todo mundo pelado. Tá ligado? Ei, todo mundo pelado. Assim, ó. Mas vai ser da hora esse ano, vou atuar também. Ô, se eu vou atuar, quem que vai fazer parte da mídia? Não é o Previante, tá na mídia? É verdade, não é o Previante. Mas não sei se ele vai vir no dia. Pô, mas esse ano o bagulho é o seguinte, eu não vou atuar, não vou ter que cair nessa porra esse ano. É só carregar o caixão, mano. Só carregar o caixão. Carregar o caixão. É, você é figurante? Eu sou figurante. Tá certo. Dá sua opinião no vlog. Nem se falou ano passado. Dá sua opinião. Vai ser boa a peça? Pelado, já sabe. Mano, essa vai ser uma bosta. Quem quer vir? Não vem. É isso. Esse ano a peça? Não, não tá saindo pra nenhum. Então talvez dê ruim. Eu já decorei minhas falas. Então é quatro falas, só tá mal tranquilo, mano. Você tá o quê? Eu sou o personagem agora, sou o alguma coisa Neves. Neves? Ah, seu Neves? Neves? Sou, você não é quatro falas não, parceiro. Quatro falas só, mano. Quatro falas. Eu vi lá que era quatro falas. Aí eu vou mostrar o pessoal aqui, ó. Geral. Sim. Quase ninguém. Sim, não. Ah, sei lá, não, cinco falas. Falei errado. Você vai entrar bastante. Rapaziada, lembra que eu fiz a batida agora da mamusca? Vou gravar ele aqui. Vamos ver se ele vai conseguir, né? Daqui a pouco já vamos tentar ensaiar, né? A Stephanie tá bem da vida. Vocês acham que isso aqui é brincadeira? Tem uma galera pé da vida que é diretor, isso e aquilo, e tava até falando que se não fizessem, eles iam passar trabalho se a gente não fizesse a peça. Aí a gente precisa fazer a peça, né, mano? Que aí fica embaçado, né, mano? Moleque dos senhoras e senhores. Aí, ó. Ali, ó. Piada, gravei aqui ano passado, ó. Bem por aqui, ó, nesse meio. Fiquei gravando lá tudo. E agora eu sou personagem, parte de mídia. Só que tá embaçado aqui. Rapaziada, eu tô aqui esperando chegar minha cena. Já vou atuar lá, mano. O Xander tá aqui suado, de boa, tranquilo. Enquanto os caras lá estão fazendo as outras paradinhas. Tamo aí, né, mano? Esperando chegar a cena. Esperando chegar a cena 12 aí. Qual é a sua cena, mano?
começa pela 12, né? Aí tem que falar com uma mulher lá. Então quando você for, já vamos preparar. É, então tá suave, mano. Mano, que bosta. A Virgília é São Julião, né? Mas ela não vai olhar o caso que você vai ficar com o Nossa. Caramba. É sério? Ah, não sabia disso não. Aí, rapaziada, é bom receber informação. Eu sabia que a gente não pode mais sair daqui, né? Sério? Se a gente sair daqui, o tio falou que vai parar. Não, daqui. Nossa. Aí o Alexandre. Aí eu vou sair, então. Mas é isso, daqui a pouco vai ter um corte agora. Daqui a pouco a gente aparece aí. Vai falar com a menina, vai fingir que vai usar o banheiro, ó. Boa! Ô Ramaro, evento canônico, mano. Aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Mano, fiquei aqui pra não falar nada. Fiquei aqui pra caramba pra não falar. Pode gravar, velho, canal ruim da. Vamos embora agora. Vamos sair daqui desse presídio, né? Não, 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 não.